Bom dia, gente. Segunda-feira que o Espírito Santo vem iluminar nossa semana e que a gente possa deixar que ele nos conduza, que ele nos guie, que ele nos ilumine, né? Que a gente se permita, porque é a melhor escolha, com certeza. Chuva, a noite toda de chuva, gente. Que delícia, que delícia, que delícia. Acho que agora que parou um pouquinho, só o tempo de dar uma lavada lá fora, tirar o resto da sujeira que cai do telhado, né? Que passa aquele tempão sem chuva, vai só acumulando terra, poeira, sujeira. Aí quando chove, vai lavando o telhado, aí vai jogando tudo fora, né? Fica bem sujo no começo das chuvas. E Davi que tá ali me ouvindo, ele vai lavar lá fora. Ai, mas é delicioso, porque a gente limpa a casa e a casa fica limpa, né? Então a faxininha que a gente faz permanece por mais tempo. E é isso que eu vou fazer daqui a pouco. Acabei de arrumar aqui minha cama. Já acordei já tem um tempo, são as 9 horas agora. Acordei, não era 7 ainda. Oi, meu amor. Você vai brincar? Vai brincar de balão? E essa sandália errada? Você calçou a sandália errada? É no outro pé? É não? Vem brincar. Vai brincar? Vem brincar um pouquinho enquanto a mamãe fala aqui. Gente, quero conversar com vocês sobre a minha consulta sexta-feira. Eu passei um susto essa semana passada que eu não contei pra vocês porque eu queria deixar passar e as coisas se esclarecerem, né? Então, eu me contive. Pensei até em desabafar um pouquinho. Eu falei, eu não vou falar não, né? Vamos deixar as coisas se esclarecerem e depois eu falo. E ainda bem que eu não falei. A melhor coisa que a gente faz muitas vezes, principalmente quando a gente não tem certeza de uma coisa, é, né? Ficar só entre você e Deus. Então, realmente, essa semana eu fiquei só entre eu e Deus nas minhas orações, nos meus pensamentos, nisso que eu vou falar para vocês, porque eu não queria ser injusta, né? E nem queria surtar. Mas eu dei uma surtadinha assim, dei uma choradinha assim no colo do meu Senhor, no colo da minha mãe, da Virgem Maria, mas tá tudo esclarecido, graças a Deus. E depois que passa, a gente dá até risada. Gente, deixa eu organizar umas coisas que eu quero organizar. Quero dar uma faxininha aqui no meu armário da cozinha, tá bem sujo, aproveitar essa chuvinha, então não vou me estender na conversa agora. Depois a gente conversa, tá bom? Ih, tem uma criança querendo brincar, 1h10, minha filha é segunda-feira. É segunda-feira! É segunda-feira! É segunda-feira! Mamãe! Quer mamar um pouquinho ainda? Tá bom, vamos mamar um pouquinho. Vou começar aqui, gente. Já coloquei Tetê lá pra tomar o cafezinho dela, os meninos. O Daniel já aspirou o tapete ali pra mim, que tava bem sujo. E o sofá. E aí foram agora lá pra fora. Davi e Daniel estão lavando a área. A sala continua sem cortina, que eu já falei o que eu quero fazer com elas, né? Pois é. Tezinha tá ali tomando café, assistindo um desenho. Vou pro meu armário. Aproveitar agora de manhã, porque à tarde eu tenho outros planos. À tarde eu quero... tricotar, fazer esses negócios assim, ler e por aí vai. Então, geral, vai ser agora de manhã. Tá bem sujo, tá bem poradinho, já tava na hora mesmo de tirar. Então, vou tirar tudo, vou lavar, vou limpar o armário. Se eu conseguir, porque já não tá muito cedo, não. Tem que fazer almoço. Eu vou limpar a geladeira também. Por dentro, porque tá um pouquinho sujinha. Ontem eu fiz pudim de novo, tá lá embaixo, ó. Tá sujinha, mas se eu não conseguir, eu também não vou enlouquecer não, deixo pra amanhã ou pra mais tarde. Aqui dentro também, eu também já tô querendo limpar, já tá precisando, né, nem tanto limpar, é organizar, que já tá bagunçado. A gente vai usando, colocando de qualquer jeito, vai ficando bagunçado, né. Mas limpar também, porque já tá na hora, desde quando eu envelopei isso aqui, eu não limpei mais. E também jogar um veneninho por dentro, nos cantinhos, pra evitar baratinha, pra que continuam longe. Continuem longe e tá bem sujo, gente, bem sujo mesmo. Então vamos calar a boca, eu vou colocar um videozinho pra ouvir, naquele esquema, vou lavar tudo. Beijo. Thank you.
Pá, gente, não dá pra gravar tudo, como vocês sabem, né, não dá. Então, meu armário já tá pronto, eu vou mostrar pra vocês agorinha. Eu tô aqui adiantando o meu papá, adiantando não, já tá na hora mesmo de fazer. Ali já tem um arrozinho, tô fazendo o arrozinho ali hoje, porque eu tô usando a minha panela de pressão pra fazer a minha carninha. Vou fazer aqui com batata e abóbora. E tava congelada ali, ó. Eu vou colocar lá dentro, mas eu vou deixar a carne cozinhar ou fritar um pouquinho aqui. Eu acho que eu já vou botar um pouquinho de água. Já botei um pouquinho de sal, mas não vou provar agora não. Só um pouquinho de água aqui. Tá quente essa água. Eu vou deixar dar uma cozida, que tem que ser bem cozido, né, gente, pra mandar comer. Porque carne moída, ela é moída, mas ela é bem durinha. Dependendo da carne, ela é meio durinha também. Então eu vou deixar aí. Aí. Aí vou deixar cozinhar um tempinho aí. Não vou deixar 30 minutos não. Daqui a pouco eu tiro e coloco a batata, que eu tenho que descascar ainda. E a abóbora. Tem uma moça aqui fazendo uma torre. É a mamãe. É minha companheirinha. Não, acabou de trocar a fralda dela. Se eu desligasse aqui pra parar de fazer barulho. E, gente, meu armário está trincando de limpo e de bonito, de arrumado, de organizado, de cheiroso. Muito bonito, mas é bom demais, gente. Coisa limpa é outra vida, né? Tava me incomodando. Tava me incomodando bastante, já tinha dias. Mas vocês sabem como é que é. A gente não dá conta de fazer tudo que tem pra fazer na casa todo dia, né? Não tem. A gente chega uma hora que a gente tem que parar, né? Não é porque acabou, é porque tem que parar mesmo. Senão a gente não para. E aí foi hoje, peguei, deu a chuvinha, eu sei que vai durar mais um pouquinho. Se a chuvinha permanecer mais um pouquinho, baixa a poeira e aí fica mais tranquilo as coisas, né? Com gordura, graças a Deus, eu não tenho sofrido mais, né? Por causa do depurador. Na verdade, eu tenho esquecido de ligar o depurador muitas vezes, mas mesmo assim, só dele estar ali em cima, parece que a gordura vai direto pra ele. Aí fica ele, né, centralizado ali, ele fica mais sujinho. E não vai gordurinha pras coisas. Eu também comprei, gente, deve chegar hoje ou amanhã, a minha vassourinha que eu falei que ia comprar pra limpar aqui. Já tem um ano que eu coloquei essas plaquinhas. E olha aí, pra quem queria saber se tá... Se é bom mesmo, se funciona mesmo, se não cai. Tá aí, ó, tem um ano que tá os tijolinhos da Madá na parede. Continuam branquinhos, continuam lindinhos, coladinhos. Eu super indico e quero colocar em outros lugares da casa também. Quando chegar a hora, a gente coloca, tá bom? Super recomendo, gente. Nossa, maravilhoso, maravilhoso. Sem falar que é lindo, né? Então já tem um ano que a gente colocou. E nunca dei uma faxininha. Às vezes eu limpo mais aqui, né? Ali na pia sempre tô lavando. Eu não fechei a panela direito. Ali, aquela parte, né, que fica ali entre... ali no caos, né? Entre a gordura e o depurador. Ali fica sujinho também. Ali eu sempre tô limpando. Mas assim em cima... Que lindo, que lindo, que lindo, amor! Eu comprei a vassourinha, deve estar chegando. Comprei por R$21, se eu não me engano, foi R$22 lá na Shopee, tá bom? É aquela vassourinha de microfibra que ela tem aqueles dedinhos, né? E como aqui, se fosse liso, igual aqui, ó, dava pra limpar com um mopzinho. Aqui eu limpo com um mopzinho liso. Aí aqui ela tem, né, os tijolinhos tem aqui, essas entradinhas. E a Jura justamente desses lugares mais sujinhos que entra o que tem que entrar de sujeira, né? Então, é bom aquele lá, porque tem os dedinhos. Aí, quando eu for limpar, eu mostro pra vocês como é que eu vou fazer. Tá bom? Vou dar aqui minha primeira faxina. Acho que não vai ser difícil, não. Porque, como não tem tanta gordura, né? Facilita muito. Tem poeira, gruda mais. Se tiver alguma poeirinha ali, é só passar mesmo o paninho, a vassourinha com o produtinho molhadinho. Porque, ó, tá limpinho. Bonitinho. Aí, gente, o armário. Eu lavei, limpei tudo que tinha que limpar. Aqui a parte dos remédios. Eu joguei muito vidro vazio fora, muita coisa que estava aí só ocupando espaço. Organizei que estava bagunçado.
Limpei com bucha, com sabão, com veja, passei paninho, troquei o paninho dali, organizei também essa cesta, cortei um pedaço dela que tava meio sobrandinho, que tava estragadinho, eu cortei, ficou mais baixinha, mas agora tá bonitinha. Ali eu coloquei um potinho pra colocar carregadores. O meu e do Davi ficou ali, eu guardava enroladinho aqui, mas aí quando a pessoa vai tirar, deixa assim, plaft, me incomoda muito. Coloquei dentro de um potinho agora pra ver se dentro do potinho fica só dentro do potinho. E aí dentro do armário não deu tempo de fazer nada, nem na geladeira, não deu tempo de pegar. Tive que fazer o almoço, então é assim que vai, né? Aí dei uma arrumada aqui também, limpei tudo aqui essa parte. A parte ali de cima não precisou. Mas aqui eu tirei tudo, limpei, tirei o paninho que tava ali, coloquei aqui. O que tava aqui, tava sujo, coloquei pra lavar junto com o que tava aqui. E com o que tava ali. E com o que tava ali também eu tirei e botei pra lavar. Aqui também eu limpei tudinho. Aqui em cima também. Então tá tudo limpinho essa parte. Tá bom? E agora fazer meu papá. Vou colocar vocês pra carregar um pouquinho. E mais tarde a gente volta. Não sei o que eu vou fazer, mas eu conto pra vocês. Só as mulheres apaixonadas por Jesus, vai. Tava comendo um pudinzinho. Falei pra vocês que eu tô começando a mastigar agora, gente. É uma coisa completamente diferente do que eu fazia antes. Sinceramente, tô aprendendo a comer agora. Tudo mudou, gente, tudo mudou. A posição dos dentes mudaram. Então, a posição da língua mudou. O movimento da língua mudou. Porque comer não é só amassar o alimento, né? Tem todo um movimento ali dentro. Quando só mastiga no automático ali, a gente nem para pra perceber. Mas quando essas coisas acontecem, tudo muda. A gente tem que se readaptar. A gente vê o quantas coisas, quantos movimentos a gente faz pra comer. É impressionante. Não só com os dentes, mas tem a língua, tem a boca em si, tem a mandíbula, o maxilar. É todo um... É uma dança ali, o engolir também. Então tá tudo muito diferente, gente. É claro, eu tô comendo coisinha molinha ainda, né, mastigando. Antes eu tava só amassando no céu da boca, né, e engolia. Agora eu já tô levando mesmo pros dentes, assim. Gente, é completamente diferente, muito diferente. Tô apanhando um pouquinho, tô igual bebê, começando a comer, mastigar. E ainda tô babando um pouquinho aqui, tá? Ai, ai, eu estendi uma roupa, choveu, tomei um banho, dei uma cochilada com a Tetê aqui na cama, e eu vou agora fazer um pouquinho de tricô, quero muito fazer um pouquinho, aí depois eu vou ler um pouquinho, e, ó, o negócio da Tetê tá aqui, tá, já terminei de fazer e de fechar dos dois lados. Falta o acabamento. Quero colocar uma coisinha aqui pra amarrar e uma coisinha pra decorar. Quando eu for fazer isso, eu mostro pra vocês também. Eu vou pegar aqui o meu tearzinho de preguito. Muito cuidado, muito cuidado. Eu coloquei um monte de tear, gente. Tenho que pegar com as duas mãos. Pera aí. Tava guardado junto com outro tear que eu não tô usando. E aí um preguinho entrou aqui e acabou puxando. Ó, essas coisas são bem delicadas, tem que tomar cuidado na hora de guardar. Eu puxei, fui pegar o carregador do computador pro Davi, ó, puxei, o que que aconteceu? Não desfez não, só esticou, puxou mesmo. Depois vou ver o que que eu vou fazer com isso aqui pra dar uma disfarçada. Tem que ir puxandinho de um lado, puxandinho de um outro. Vou sentar um pouquinho lá na sala com até agora, a gente fazer um pouquinho disso aqui, né? Porque a gente não pode parar. É aí que tá. Se a gente para, aí a gente para e não faz mais. Aí fica aquela coisa encostada a vida toda. Então, eu vou fazer um pouquinho, nem que seja um pouquinho por dia, né? Duas fileirinhas. Tem que fazer todo dia um pouquinho. A não ser que seja um caso, assim, que não dá mesmo, né? Mas é bom que a gente até relaxa, distrai um pouquinho. É igual ler. Ler também tem que ser todo dia. Principalmente, ó, Bíblia, tá? Se for da preferência, Bíblia. Bíblia, Bíblia, Bíblia. Porque se você para, você para. E pra começar de novo é difícil. E é isso que o inimigo quer. Que você pare. Que aí eu já tô com sono, vou dormir um pouquinho. Não. Leia um pouquinho. Tá morrendo de sono? Tá com a água na cara.
Leia primeiro, é o que eu prefiro fazer. Leia, a não ser que eu estiver morrendo de sono, né? Aí eu leio depois, mas eu prefiro ler primeiro, porque depois acaba acontecendo outra coisa que não dá pra você ler. Sabe? Vai aparecendo coisas assim, ó. Aparece uma coisa, aparece outra coisa, você tem que falar, eu vou ler agora. Aí você lê agora, lê um pouquinho. Aí amanhã de novo mais um pouquinho. Aí vai aumentando, sabe? Porque se você vai dando brecha, o bichinho vai tomando conta, vai montando em cima e tomando de conta, ó. Daqui a pouco você vira cavalinho. É desse jeito mesmo. Então, para essas coisas assim, eu tenho que arrumar tempinho, porque, ó, arrumei o meu armário, aí agora, depois que eu levantei, eu tomei banho, eu guardei a louça do escorredor e estendi a roupa do varal, no varal. Aí parei com o meu pudizinho, aí agora eu vou vim pra cá. Já tem coisa pra eu fazer, gente. Tem a geladeira que eu quero limpar, tem aquele móvelzinho ali da saletinha de guarda as fotos, que lá tá sujo, eu quero trocar paninho, quero limpar lá também. Tô querendo fazer isso hoje, mas me tenho. Já cuidei da casa hoje, vou continuar cuidando, mas tem essas outras coisinhas também que fazem parte da vida, gente. Principalmente a oração, que eu já rezei também depois do meu almoço, meu terço. Tenho que dar um tempo pra minha leitura da minha Bíblia. E do meu livrinho, ó, do livro, eu tô relaxando. Tem uns dias que eu não pego nele. Então, não pode. Não pode deixar. Que a gente vai deixando amanhã, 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 amanhã. Aí vai. Passa um mês, passa um ano. E a gente vai virando cavalinho mesmo. E é verdade. Bom, fica a dica da Madá. Anota aí. Não acredito que ela tá na água. Tá na água, mamãe. Eita, ferro. Ah, ela já saiu da água, girafa. Já saiu. Mamãe vai ficar com você aqui um pouquinho pra mamãe fazer isso aqui. Pode? Pode ficar aqui com o Teté? Mas não é pra mamãe, não. É porque a mamãe vai trabalhar aqui. Mamãe. Não, é só pra mamãe sentar mesmo. Só pra sentar mesmo, mamãe. Olha lá, girafa. Você já assistiu esse aí, esse desenho? Já? Quero arrumar isso aqui. Isso aqui tá me incomodando porque tá sujo mesmo. Vai ser agora. Tchau pra vocês, já tá a noitinha, já é quase 7 horas. Acabei de comer um cuscuz, acabei de dar banho na Teté. Agora ficar quietinha, editar vídeo, rezar, ler. Esperar a chuva chegar. limpei o móvelzinho. A geladeira vai ficar pra amanhã ou pra depois da manhã, pro dia que der. Deixa eu só contar pra vocês rapidinho. Pensei até em deixar pra outro vídeo, mas como eu já comentei nesse vídeo, eu tenho essa mania de estendendo as coisas, né? Deixando pra depois. Quero falar da agonia um pouquinho da água. Não falei agonia, não. Começou sendo, mas depois deu uma aliviada no meu coração. Porque, como dizem, e é certo, tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Então, tudo é tudo. Mesmo aquilo que às vezes soa ruim aos nossos ouvidos ou parece feio aos nossos olhos, que não é muito agradável, na maioria das vezes. São as coisas desagradáveis que nos levam a Deus, desagradáveis ao nosso corpo, ao nosso querer, né? Só que quando a gente passa a amar a Deus, a gente passa a amar também essas coisas, né? E parece, a gente começa a ver o bonito no feio e o feio no bonito.
né? Porque o bonito pro mundo é feio pra Deus, né? A maioria das vezes, e é o contrário mesmo, né? Então, vamos lá. Eu tinha mostrado pra vocês a radiografia que eu tinha tirado, né? Lá, logo que eu tirei, eu mostrei pra vocês. Lembra que eu comentei? Olha, gente, isso aqui é os parafusos. Se eu lembrar, eu coloco foto aqui pra vocês. Isso aqui é os parafusos, isso aqui é outro parafuso, isso aqui é um aramezinho que usaram pra amarrar o negócio. Lembra que eu falei que tinha um aramezinho? Eu falei, eu lembro que eu mostrei, eu falei o aramezinho, porque foi o que me pareceu na hora, né? Eu não, ainda não tinha levado pro médico ver e tal. Aí, depois que eu tirei a radiografia, na outra terça-feira, eu tive a consulta. Aí, levei. Quando o doutor viu a radiografia, ele falou, que é isso aqui? Desse jeito. Que é isso aqui? O araminho, né? Tinha lá. Aí, eu fiquei assim, uai, né? Falei nada, mas ele pensei comigo, uai, mas ele não sabe o que é isso aí? Eu também não sei. Pra mim, era um arame. Pra mim fazia parte do todo ali, né? Da cirurgia. Pra mim era conjuntinho dos parafusos. Aí ele, uai, é um brinco? Aí eu falei, não é brinco, porque eu não tava de brinco. Tanto que até a moça lá do raio-x perguntou se eu não tinha brinco, alguma coisa no cabelo, né? Aí ele ficou lá olhando. Aí logo chegou a doutora Larissa. Aí quando a doutora Larissa chegou, que também um monte de gente participou da minha cirurgia, na verdade, né, gente? Porque é um hospital universitário, assim, então tem muitos residentes, eles estão lá aprendendo, estudando, praticando, né, a profissão, e o chefão, né, no caso é o doutor Eduardo Zídio, que tava com a galera, né, comandando a galera lá, mas assim, não foi só ele que tocou em mim, né, não foi só ele que mexeu, pelo que eu percebi na conversa dos dois, foi mais a doutora Larissa que fez aqui os parafusos, essa parte toda foi ela que fez, tanto que quando ela chegou, o doutor falou bem assim, doutora Larissa, vem ver a sua obra, né? Aí ela olhou, chegou, olhou assim, ai, ficou legal aqui o negócio. Que é isso aí? Aí quando ela viu o tal do araminho, e nisso eu atrás dos dois, sentada na cadeira lá de dentista. O que é isso aí? Aí ele ficou assim, eu vi que eles não estavam querendo muito comentar perto de mim pra me deixar nervosa, eu também não falei nada. Eu vi que eles não sabiam o que era aquilo, que era... Pelo que eu percebi da conversa dos dois, era pra ter ali só os parafusos, os pinos, né? E a plaquinha de ferro. Aquele araminho não tava previsto pra estar na minha radiografia. Aí, né? Aí ele falou, a gente vai começar a observar, a gente vai observar isso aí, conversando com ela. Aí ele veio, tocou, apertou, ela perguntou se eu não tava sentindo dores e tal. Perguntou o que eu tava sentindo, eu falei que dores, não, tava sentindo que isso aqui doloridinho... E tal, mas dor, assim, ai, está doendo. Não tô, né? Tá ainda bem doloridinho, assim, mas isso aí é com o tempo mesmo que vai passando. Afinal, cortou muito, puxou muito pra cá, pra mexer lá nos negócios, né? Aí tá, gente. Aí, a partir daí, eu fiquei meio grilada. Eu fiquei, assim, meio assustadinha, porque eu percebi que os dois não sabiam o que era aquilo, né? E aí, entreguei pra Deus, eu falei, meu Deus, eu fiquei até meio surtadinha no começo. Fui pra igreja na quinta-feira de adoração dessa semana, né, dessa consulta. E chorei até por isso, e também porque eu tava cansada, né, isso aqui mexe um pouco com o psicológico da gente, agora eu tô melhorzinha. E aí, entreguei pra Deus, aí comecei a pensar, ai meu Deus, se esqueceram alguma coisa dentro de mim, porque foi isso que veio na minha cabeça, né? Então, esqueceram alguma coisa dentro de mim, porque eles usaram fios, parafusos, aramezinhos, assim. Não sei se é esse o nome, fios e arames, mas usaram coisas pra tirar o negócio daqui, pra puxar, né, e tal. Vai ver, esqueceram alguma coisa, né? Não era pra ter deixado lá dentro, passou batido, ninguém viu, ficou. E aí, vai ter que abrir de novo pra tirar. Comecei a imaginar essas coisas, né, e tal. E entregando sempre pra Deus. Deus, me dá calma, paciência. Porque se tiver que ser isso, se for realmente isso, o Senhor sabia, o Senhor viu, se o Senhor permitiu, tem um propósito no fim disso tudo, né? Tem uma luz no fim do túnel. Então, o Senhor sabe de todas as coisas. Desde o princípio, eu sempre entreguei tudo nas mãos do Senhor. Desde a decisão de fazer a cirurgia, de continuar com o tratamento, desde quando eu saí da minha casa, desde o princípio, né? Eu me senti assim, sempre guiada por Deus,
nessa trajetória desse tratamento, dessa cirurgia toda. Falei bem assim, se foi isso que aconteceu, Deus permitiu com algum propósito, né? Então tá, eu tô nas mãos, afinal, dos melhores médicos, não só de Brasília, mas que aí formam médicos que vão pra fora do país até. Então, não tô na mão de qualquer pessoa, né? Então, são profissionais confiáveis, né? Então, tá bom. Então, meu Deus, tô nas suas mãos. É você que sabe as coisas. Aí tá. Aí passou a semana, aí na terça-feira eu não tive consulta porque foi dia santo, porque dia 12 de outubro não é feriado, assim como Semana Santa não é feriado. A gente tem que aprender isso, né? É guardar e domingos e festas de guarda. Então, esses dias, Natal, Semana Santa, Sexta-feira Santa, dia de Nossa Senhora Aparecida, não é feriado. A gente não tem que se programar para viajar, para passear, não. A gente tem que se programar para ir para a igreja, para se confessar, para ler um livro, para ler a Bíblia, para estar com a família, para fazer caridade. É dia santo e a gente deve guardar esses dias, ok? Combinado? Esse é mandamento da lei de Deus, tá bom? Guardar domingos e festas de guarda. Então, dia 12 de outubro não é feriado, como a maioria das pessoas falam, católicos, né? Eu falo nem dos outros, né? Porque os outros até passam, mas nós, católicos, confundimos muitas coisas. Marca aí o churrascão e nem pra igreja vai. Eu já fiz isso muitas vezes. Eu já fiz churrasco na Sexta-feira Santa. Confessada, graças a Deus, e arrependidíssima. E aí, não teve, né? Marcaram pra sexta-feira, que foi agora a sexta passada. E aí eu fui à tarde, aí eu já tava tranquila até, eu falei, já tava nas mãos de Deus, vai ser o que tiver que ser, né, gente? Deus sabe de todas as coisas, ele tava lá o tempo inteiro na cirurgia, eu tenho certeza que não passou nada despercebido por ele. Tava tranquila, cheguei, sentei e tal, aí era a doutora que cortou o meu cabelo que me atendeu primeiro, residente, aí ela, ah, o cabelinho tá crescendo, aí conversou comigo e tal, logo chegou o doutor Isidro. Veio, olhou, me mandou fazer careta, falou que o meu olho já tá fechando bem melhor, realmente essa parte aqui tá desenvolvendo bem melhor, tá abrindo muito mais, agora essa parte aqui é o que tá mais paralisada ainda, né, a parte da sobrancelha. Meu filho, vai tomar banho, comer cuscuz? Não, meu papai tá falando que tem lixo na cozinha do banheiro. Vê lá que a mamãe tá gravando aqui, anda. Me perdi até. A mamãe tá gravando? Pé, vê aí o lixo, meu filho. Me perdi, gente. Ah, essa partezinha aqui que tá mais paralisada, né? Mas tá indo, tá evoluindo. Tanto que nem fizeram mais a sessão de laser. Me liberaram durante um mês. Não preciso ir lá durante um mês. Agora só no mês que vem, que tem a próxima consulta. Acompanhar essa evolução em casa, né? E, claro, continuar com massagenzinha, com exercíciozinho e por aí vai. Aí, gente, chegou o doutor e falou bem assim, você sabe aquele negocinho que apareceu na radiografia que a gente ficou meio assim? Eu falei, sim. Aí ele falou bem assim, você lembra do procedimento que você fez na quinta-feira, antes da cirurgia, que seria aqui, que é a cirurgia da virilha? Na hora eu me lembrei da mola. Gente, é a bendita da molinha. Vocês lembram da molinha que foi introduzida por um catéter através da minha virilha pra cá, pra reduzir o sangramento, né? Pra amenizar as coisas. Como que quem fez esse procedimento foi um outro doutor de uma outra área, né? Eles viram a radiografia ali e não entenderam nada. E nem eu me toquei também. Aí eles devem ter parado, estudado meu caso, né, pensado, talvez até ter ido atrás do doutor para se informar de alguma coisa, se aparecia essa mola na radiografia. E aí eles me explicaram, e na hora que ele falou, você lembra do procedimento? Na hora me deu um estalo, assim, é a molinha, gente, graças a Deus, não vai precisar abrir mais não, vai ter que tirar nada, não esqueceram nada dentro de mim, né. Mas que bom, foi um sustinho, assim. Eu não comentei isso com ninguém mesmo. Ficou só entre eu e Deus, porque era uma coisa que ficou incerta. Achei muito estranho por eles não saberem do que se tratava aquilo, mas confiando sempre no Senhor, mas a gente é humano e a gente se assusta também, né? E entreguei e sofri essa semana
com Deus, mas tudo deu certo no final. Tudo se esclareceu, na verdade, porque já tinha dado certo desde lá, né? Nada deu errado. É, e ficou tudo claro. E aí eu fiquei muito feliz por não ter comentado nada antes, nem com vocês, nem com o Heuber eu falei, nem com ninguém. Fiquei só entre eu e Deus mesmo. Entre eu e o céu, né? O céu todo tava sabendo. A mãezinha. E aí, porque às vezes no susto a gente comenta e a gente comenta com aquele peso de que houve alguma coisa errada e a gente peca, né, por isso. E isso é muito importante, porque é muito, muita, na maioria das vezes é até bom calar quando acontece uma coisa que não tá muito esclarecida, ou que às vezes até tá esclarecida, mas que a gente tá assim assustado, sentido, ressentido, magoado, né? Ou até alegre demais, pode ser até numa coisa muito boa, e você sai falando, às vezes a gente fala besteira, às vezes a gente é injusto, a gente falta com a verdade, às vezes não porque não quer, mas porque não sabe a verdade, a totalidade da coisa. Então, às vezes é muito bom chorar assim, chorar no colo de Deus, se abre pra Deus, né? Desenvolve ali o assunto com Deus. Oh, meu Deus, tá acontecendo isso aqui, eu sei que você sabe de todas as coisas, então alivia que acalma o meu coração, que eu sei que se aconteceu tem um motivo por trás, e no final tudo se assenta. Oi, tá bom, então é isso que eu queria falar com vocês. Vamos mamar um pouquinho, vem cá, viu? Então foi isso. É, esse sustinho que eu até pensei mil vezes em comentar em vídeo, em desabafar, fazer um desabafo. Falei, besteira, eu não vou falar porque eu tô assustada e eu posso falar besteira. Vamos deixar, ainda tenho consulta pra ir, vamos deixar as coisas esclarecerem também, né? E foi isso que aconteceu. Esperei e não pequei, né? Por julgamentos temerários, por injustiça e tal. Então é bom quando a gente tem um Deus poderoso na frente, a gente sabe que ele tá guiando bem, direito, tá levando a gente pelo caminho certo. Então tá bom. Beijo, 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 fiquem com Deus. Tchau, tchau. Já passou algum susto aí também, amiga? Conta aqui embaixo pra mim. Ave Maria pra Amadá. Tchau, tchau. Baião. Baião. Mamãe, baião.